Tá, olha só. Meu nome é Nisdezin e são quase 4 da manhã e eu resolvi fazer um trailer pro meu canal na Twitch. Bom, ele precisa ter aproximadamente 60 segundos e eu nem sei direito como eu vou fazer isso, mas resolvi aceitar o desafio. Eu comecei a fazer live no ano passado, inicialmente jogando Valorant, Fortnite e alguns outros jogos de tirinho. Piu, piu, piu. Sabe como é que é, né? A esse momento eu tô quase completando um ano de Twitch. E eu sei, é só o começo. E se você tá junto comigo nessa, me apoia aí, deixa o follow. Ainda tenho muito o que aprender e aplicar. Então se você tá afim de seguir e acompanhar o meu crescimento como criador de conteúdo, aparece aí, curtir comigo e com o pessoal do chat. Tenho certeza que você não vai se arrepender. E aqui fica meus sinceros agradecimentos a vocês, espectadores. Um beijo. Sua missão não acabou. Acabou! Acabou!